Olá, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Bem-vinda de volta à minha casa. Gente, até eu tava com saudade de começar o vídeo assim. Toda vez que eu faço um vídeo que não é eu aqui em casa conversando com vocês, eu fico com saudade de voltar à rotina. E aí, semana passada eu passei inteira fora, né, viajando. Então, eu tô com saudade de voltar à rotina. Vocês viram que eu comecei o vídeo tentando dar uma organizada na mesa. Passei na portaria ontem, né? Cheguei de viagem no domingo, ontem foi segunda. Passei na portaria, peguei um monte de encomenda, tipo, coisas de recebidos para gravar, coisas que eu comprei. E daí abri tudo ontem, o dia foi super corrido, né? Quando a gente passa um tempo fora de casa, depois tem que pôr tudo em dia, né? Lavar roupa, organizar as coisas, demanda das crianças, enfim. E daí eu abri tudo. E à noite eu saí, que foi aniversário do Bruno, saímos pra jantar, acabei dormindo na casa dele, voltei agora e a mesa está do jeito que eu deixei, sabe? Lotado. Joãozinho voltou, minha mãe trouxe ele pra mim ontem. Vou compartilhar aqui um pouco do meu dia com vocês. Vou começar mostrando as coisinhas que chegaram, porque no fim eu acabei até interrompendo ali a arrumação, porque eu falei, ah, vou guardar, deixa eu mostrar pras amigas antes que é que chegou. Vou virar mostrar pra vocês. Ó o delício do Joãozinho. Delícia do Joãozinho, tá tomando um solzinho, um calor. O que, que você tá fazendo nesse calor no sol? João, gente, ele já tá, tipo, praticamente 100%, sabe? Não vejo mais nada nele, assim. Até passeando. E agora aqueles cuidados de sempre, né? Que eu sempre tive com ele. Não deixar subir nos lugares, não ficar caminhando muito. Mas ele tá feliz. Voltou a ser meu cachorrinho de sempre. Graças a Deus, né, João? Passou essa fase. Vou mostrar pra vocês, gente, porque olha isso aqui, ó. Chegou muita coisa ontem. Umas coisas eu guardei já. Uma eu quero mostrar em especial pra vocês, que eu acho que vai ser o que eu vou fazer no vídeo de hoje. Tô tentando, assim, até pra mim, sabe, me organizar, deixar um projeto, assim, um assunto por vídeo, sabe? Que eu vou começo um monte de coisa e acabo não terminando. Vocês lembram que eu mostrei pra vocês que eu recebi um projetor? E aí, eu queria usar no meu quintal. Eu não tinha parede pra projetar no quintal. Aí, eu achei isso aqui, ó. Que é tipo uma tela de projeção, mas ela é móvel. Você monta ela, assim, ela fica de pezinho, sabe? E olha o tamanhozinho dela. Então, quando eu for usar, eu consigo montar. Se eu não estiver usando, eu consigo guardar, que ela fica bem pequenininha. Aí, minha ideia é montar hoje à noite, para as crianças e para mim, talvez o Bruno venha também, um cineminha. Daí eu vou colocar essa tela aqui, ó. E aí eu vou colocar colchão aqui, arrumar tudo pra gente curtir um cineminha ou música aqui pra testar essa tela. E daí eu vou fazer isso no vídeo de hoje. Então temos muitas etapas até chegar lá. Por exemplo, o quintal que eu lavei ontem de ontem já tá tudo cheio de fuligem. E daí não dá pra usar o quintal com tanta fuligem. Então eu vou ter que jogar uma água nesse pedacinho. Dá uma desocupada nessa mesa, assim. Desocupada não, tirada da poeira, ó. Tá vendo que ela fica meio bege, assim? Isso é pura poeira. Todo dia eu passo pano e a poeira volta. E dá uma organizada no quintal, vou dar uma organizada na casa. Gente, minha casa eu não sei nem por onde que eu começo, sabe? Fiquei uns dias fora, ela tá bem bagunçada, assim, sabe? De roupa espalhada, a lavanderia tá bem caos. Tem coisas, assim, que eu não mostrei até no vídeo passado, ó, recebidos que eu trouxe... da feira lá em São Paulo, até agora eu não guardei, então eu vou aproveitar e vou correr. Tenho pouco tempo, como sempre, né, vocês que me acompanham aqui sabem que eu tô sempre assim, né, agora são 9h30, e eu tenho academia às 11h, e vou levar o Joãozinho pra tomar banho também às 11h, então eu tenho 9h30, 10h30, 1h30, uma hora, né, porque até eu me arrumar, já vai dar pra adiantar bastante coisa, aí eu vou arrumar tudo, começar arrumando. Tenho que arrumar o quarto das crianças também, que eles saíram ontem, ficou maior confusão aqui. E depois eu vou botar o robô aspirador pra passar. E aí, quando eu voltar da academia, ai, tem que ir no supermercado hoje também. Vocês fiquem aqui comigo, gente, porque vai ter muita coisa aqui pra fazer. E no final teremos cinema aqui, que eu vou montar esse projetor hoje. Voltando pras coisinhas que chegaram, ó. Tem desde brinquedinho pra Sara, que eu comprei, chegou, comprei pela Amazon, acho que foi. E depois preciso entregar pra ela. Tem, ó, capinha que eu comprei pro meu celular, que já nem tem mais ele, que triste. Vou ter que doar essa capinha, não sei, vamos ver se eu arrumo outro celular.
E aí tem. Ah, isso aqui eu queria mostrar para vocês. Tem coisinhas que chegaram da Hering. Ah, eu vou ver se eu experimento alguma coisa para mostrar para vocês, ó. Tem uma camiseta super legal, que ela é de super cotton pima, que é aquele algodão super, super macio. Eu vou abrir e vou mostrar para vocês. Essa aqui eu comprei pro Bruno, lá na Hering. Esse aqui, ó, é um short, igual um que eu tenho meio cobre, só que é a versão off-white. Isso aqui, que é? Acho que é uma camisetinha. Isso aqui é uma calça. Acho que eu vou, depois que eu tomar banho, eu vou colocar a calça e a blusa. A outra blusa eu levei lá pra dentro. Depois que eu for na academia tomar banho, eu vou colocar essa calça. Veio também um macacão. Sabe aquelas lojas que se acerta comprar? Parece que, tipo, tudo que eu pego dá certo. A Hering tem do PP até o GG. E o PP deles, gente, fica perfeito em mim. E daí tem a qualidade da Hering, as roupas vestem super bem, os tecidos são maravilhosos. Aí eu peguei um macacão marrom. Gente, um macacão perfeito. Chegou ontem, eu abri. Vocês viram que as roupas estão tudo aqui em cima da mesa. E daí a gente ia sair para comemorar o aniversário do Bruno. Era segunda-feira ontem. Aí eu falei assim: vou colocar um macacão, né? Pra se servir, eu já estreio. Mas imaginei que ia ter que fazer barra, ajustar a alcinha. Gente, o macacão vestiu perfeito. Tecido maravilhoso. Eu vou colocar imagens para vocês verem que eu não estou mentindo. Vou pegar lá do meu Insta. Se você não me segue, já aproveita, segue lá. Olha que macacão mais lindo. Serviu certinho, gente. Comprimento, alcinha, ficou perfeito. Daí eu tô viciada em ficar comprando na Hering, porque as roupas, você pega o PP, dá sempre certo pra mim. É legal quando você acerta uma loja, assim, que você só olha assim e sabe que o tamanho vai dar certinho. Experimenta. Aliás, também eu tenho cupom de 15% que vale pra loja da Hering inteira. E daí também já aproveito por isso. Usem meu cupom, vou deixar aqui na descrição do vídeo. O cupom é NAT15, vou botar aqui também. E também vou deixar um link da seleção das peças que eu tô usando, que eu mostro pra vocês, que aí vai estar tudo separadinho nesse link. O macacão valeu muito a pena. Agora, depois que eu tomar banho, eu vou colocar a calça social e a blusinha. Vou pegar a blusinha pra vocês verem que linda. Eu levei lá pra dentro. Porque eu ia colocar lá ontem. Eu tenho uma igualzinha, já mostrei pra vocês, de outra cor, que é um cobre bem escuro. E eu amei o tecido, amei o caimento dela. Abri porque eu tava com uma mão só, tava ruim de abrir. É, eu sou aquele tipo de pessoa, sabe quando você gosta de uma blusa, assim, ou de uma calça, aí fica pegando várias cores do mesmo modelo? Eu pus a blusinha, eu achei ela tão bonita, tão chique, amei. Aí eu falei assim, ah, eu vou pegar uma off-white dela, assim, uma mais clarinha. Que essa aqui é minha paleta de cores atual. Tenho usado muito branco, manteiga, off-white. Vou passar o desamassador nela. E depois que eu voltar da academia, tomar banho e tal, for fazer minhas coisas da tarde, eu vou tomar banho e vou colocar para vocês verem. E dessa vez veio até uma garrafinha, ó. Acho que é pela quantidade de coisas que eu peguei. Uma garrafinha super bonitinha. Eu amo garrafinha, quer ver? Olha lá, ó. Uma garrafinha da Hering. Olha que lindinha. Olha lá, o básico do Brasil. Ai, amei. Aí, que mais? Deixa eu continuar a mostrar tudo, porque depois eu pego e desocupo essa mesa. Aqui são organizadores da U. Sabe aquela minha caixa de salada? Eu achei que ela ficou tão linda na geladeira. E aí, acho que eu contei pra vocês no vídeo passado, não lembro. Tá tendo uma campanha do Mercado Livre, que são achadinhos. E aí tem várias coisas em promoção. Vou deixar link na descrição do vídeo. E tem vários cupons também. Vou deixar cupom para vocês também na descrição do vídeo. Essas coisas que eu vou mostrando aqui, às vezes eu deixo o link na descrição do vídeo, tento deixar, mas o link de tudo, cupons, eu recebo muito cupom assim de várias marcas e tal. Eu tenho colocado tudo no meu grupo de WhatsApp. Na verdade é um canal, né, do WhatsApp que não apaga se você entrar lá. Mas é um canal assim que eu compartilho mais oferta mesmo. Então, se você gosta de acompanhar ofertas, entra lá no meu canal do WhatsApp. Vou deixar o link também aqui na descrição. E aí, todo cupom que eu recebo, eu tava com cupom, gente, que tava dando 20% de desconto nesses achadinhos do Mercado Livre. 20% é bastante, por isso que eu acabo pegando umas coisas, sabe? Eu recebo o cupom e falo, nossa, 20%. Aí eu vejo o que que eu preciso e já pego. E aí eu compartilho com você sempre lá no canal do WhatsApp. Vou deixar o link aqui para vocês entrarem. Vou virar que tem mais coisa para mostrar. Então teve as cestinhas.
Isso aqui, ó, eu peguei um conjunto de pote hermético. Eu recomendo porque eu achei muito bom os potes pelo valor que tava um preço bem bom e vieram vários, ó. Só que eu acho que eu não vou ficar com eles, eu acho que eu vou acabar devolvendo, porque ele não é da mesma marca dos que eu tô usando, que é dessa ou aqui. E daí vai descombinar, sabe? Eu achei que era pela foto e não é. Ah, já que eu tô pegando, vou fazer tudo combinadinho, né? E quando você compra assim em Mercado Livre, esses marketplace, tem essa facilidade. Se não for o que você estava imaginando, você consegue devolver. Mas vale a pena. Se você não tá tentando combinar com nada, tá um preço bem bom esse conjunto com vários desse pote hermético por um preço bem bom. Aí, que mais? Isso aqui também é um negócio muito legal. Vou ver se eu coloco no cinema hoje à noite que eu vou fazer. É uma luminária de piso, mas ela é bem linda. Na foto ela era bem linda, ó. É tipo um bastão com os pezinhos e ela muda de cor, ó, é RGB. Aí eu tô louca pra testar. Esse aqui eu comprei pela Amazon. Eu acho que ela tem controle remoto e tal. Mas vou deixar pra abrir depois, com calma. Eu monto certinho. Isso aqui, ó. Não, calma aí. Deixa eu terminar as coisas de casa. E eu já mostro aquele ali pra vocês. Aí, ó. Também do Achadinhos do Mercado Livre. Eu peguei essa bandeja, que eu achei ela maravilhosa. É daquela marca Wolf, sabe? Que tem umas coisas muito lindas. Só que eu achei que ela era menor, gente. Eu tava com a ideia de pôr na bancada na cozinha, mas eu achei ela meio grande. E agora? Agora eu não quero devolver porque eu achei ela linda. Não sei ainda onde eu vou pôr, vou pensar. Aí, daquela marca Lior, que tem umas coisas de, tipo umas coisas de vidro, assim. É uma bandejinha. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês, peraí. Olha que bandeja de inox mais linda. Eu não tinha visto. Eu também achei que era menor. E a ideia é colocar no meu banheiro. Com sabonete, sabe? Porta-escova de dente. Olha, tem pezinho. Não, muito bem feita. Deixando o link depois de tudo para vocês na descrição do vídeo. E também sempre tá lá no meu canal do WhatsApp. Se você, por exemplo, lembrou que eu mostrei uma coisa num vídeo, mas não acha mais onde tá o link, entra no canal do WhatsApp que fica tudo arrumadinho lá. Gente, que linda! Não tinha aberto ainda. Apaixonei dessa bandeja. Nossa, vai ficar muito chique no meu banheiro. Aí, que mais? Acho que agora aqui acabou. Deixa eu mostrar o principal aqui que eu vou testar também e mostrar pra vocês. Uma air fryer, outra air fryer para eu testar. Essa aqui, ó, é uma air fryer de 4 litros da Rita Lobos. Eu sou fã da Rita Lobos. Ela é toda assim, manual, não tem coisa digital, mas ela é grandona, ó, ela é bem bonita. E tem a Rita Lobos. Aí, ó, por que que eu recebi? Diz que é aniversário da Electrolux. Electrolux está fazendo 105 anos. E aí eles estão comemorando, ó. Quer ver? Peraí, que tá falando aqui como que é a promoção. Tem uma promoção de mês de aniversário que você ganha até R$ 1.300 de cashback. Que é tipo quando você compra um produto da Electrolux, volta para você esse valor. E daí, ó, você tem que comprar um ou mais produtos participante de 1 a 31 de agosto. Aí você se cadastra nesse site aqui, vou deixar para vocês também na descrição. Faz o upload do cupom fiscal e em até 15 dias corridos após a compra. Depois, ó, o crédito será feito de forma automática na sua conta Pix. Gente, isso aqui nem eu tinha visto. Eles dão de cashback um Pix para você. Gostei. E para fechar com chave de ouro, os assinantes Prime da Amazon vai ter descontos exclusivos. Ainda tem esse cupom, ó, Elux Prime, que dá 10% de desconto. Nossa! Gente, é boa essa promoção. Se você estiver rastreando alguma coisa da Electrolux, que seja geladeira, fogão, purificador de água, não esquece, ó, vou deixar o cupom aqui, ó, Elux Prime, e cadastra seu cupom fiscal depois que você comprar nesse site, que você ganha um Pix de, qual que é o valor mesmo? Um Pix de cashback. Não falou de quanto, mas você ganha um cashback. Eu acho que é 10%. Não sei, mas você vai ganhar um Pix de cashback. Vou sair daqui que tá sol. Mas então, esse tipo de promoção, esse tipo de coisa que eu recebo,
para compartilhar com vocês. Às vezes eu compartilho aqui em vídeo, já passou o tempo, coloco alguma coisa nos stories do Insta, mas para você ficar por dentro mesmo, entra lá no canal do WhatsApp, que aí tudo eu vou colocando lá e fica, sabe? Não é igual o grupo que apaga, tipo um canal. Se você nunca usou o canal do WhatsApp, a hora que você pega o WhatsApp assim na mão, tem um lugar que ficam as conversas. Aí do lado esquerdo, aqui no cantinho da tela, tem um lugar que chama atualizações e ali ficam todos os canais. Aí você vai ver que no meu canal, na hora que você clicar no link que tá aqui, tem um sininho no canto de cima aqui. Aí ele tá riscadinho. Aí você pega, tira aquele risquinho para você poder ser notificado. E daí você vai ficar vendo. Eu, se eu não me engano, eu preciso ver direito, mas tem gente que diz que os canais do WhatsApp não abrem no WhatsApp Business. Aí já não sei, porque eu nunca testei. Mas se tiver o WhatsApp normal, é só você clicar que abre. E não tem, tipo, gente falando, só, é só comunicação. Você não é igual grupo, assim. Você não vai entrar, vai ter um monte de gente falando. É só eu mandando as coisas pra vocês, links e tudo mais. Ah, vou aproveitar que eu tô já na bagunça aqui. Eu vou pegar a sacola de coisas que eu peguei na feira pra mostrar pra vocês. Contei pra vocês que eu fui no stand da Oikos, né? Deixa eu mostrar aqui o que veio na sacola. Vamos ver se dá pra ver assim, ó. Vou abrir aqui com vocês. Aproveitar e já deixo aqui pra guardar, porque eu tenho que guardar tudo isso aqui. Veio uma sacola. Eu amo sacola. Sacola assim, retornável, que eu uso muito. Uma sacola retornável para fazer feira. Gente, veio outro rodinho. Outro porque eu tenho um desse no meu banheiro. É um rodinho dobrável. Bem, bem bonitinho. E dessa vez off-white. Esse aqui eu acho que eu vou deixar na pia da cozinha. Eu tô querendo mudar um pouco aqui meu esquema de porta-sabão, o jeito que tá organizada aqui a pia da minha cozinha. Porque eu tô achando que tá com um aspecto bagunçado, sabe? Eu fui em São Paulo, fiquei hospedada no Airbnb. E aí as coisas assim de cozinha ficavam guardadas dentro do armário. E a pia ficou com um visual mais clean, sabe? Eu quero experimentar fazer isso aqui na minha. Tô achando que tá com visual de bagunça. Enfim, aí vou colocar esse rodinho aqui. Gostei mais do off-white do que do preto. Achei mais bonitinho. Aí vieram também essas mini esponja impecável. Eles chamam de esponja impecável, é dessa marca aqui, Simple. Mas na verdade é aquela esponja mágica, sabe? Só que é um tamanho pequenininho, ó. É um cubinho mini. Eu achei legal porque acho que acaba sendo mais higiênico, né? O que eles mostram? A gente pode passar desde o vaso sanitário, em calçado, em vidro. E às vezes você pega uma, que é um tablete grande, limpa o tênis. Depois você quer limpar alguma coisa na cozinha, sabe? Acaba ficando meio anti-higiênico. E daí esse aqui são cubinhos pequenininhos, ó. Tem 30 cubinhos pra tirar risco em parede. Gente, se você nunca testou, testa isso aqui, que isso aqui é muito bom. Olha o inox, tá escrito aqui. Pra você passar assim na torneira, fica super brilhante. O que mais? Isso aqui, eu tava louca. Um negócio disso. Já tive vários. Vou até abrir aqui com vocês. Deixa eu subir um. Que são medidores. Mulheres medidoras. Eu sou super, super, assim, certinha pra fazer receita. Eu gosto de seguir a medida, tudo direitinho. Se tá escrito uma colher de sopa, eu quero botar uma colher de sopa. E eu já tive vários medidores e perdi todos. E esse aqui, olha que legal. Começa na colher de sopa, bem pequenininha, ó, e vai até a xícara. E tudo num só. Eu já tive um que era um conjunto que vinha só medidor de xícara, outro conjunto que era só de colher. E ficava tudo espalhado. Esse aqui você guarda assim. Tipo aquelas bonecas russas, sabe? Que você vai encaixando. Nossa, achei muito inteligente, ó, quem fez o design disso. Aqui, ó. E vem tudo escrito, as medidas. Gostei, isso já vai pra minha gaveta. Também lá da feira, e é dessa marca aqui, ó, Moscada. Não vende online. Falei pra moça, falei, nossa, mas as coisas são tão legais, né? O dia que vender online, você me avisa. Mas só vende em mercados. Deve ser grandes mercados, mas se vocês procurarem lá. Daí dessa Moscada também, eu peguei essa pinça, ó. Eu tenho uma outra aqui, vocês sempre me perguntam de onde é, que eu gosto muito dela, ó. Essa aqui é da Brinox. Só que também não achei link dela nunca pra compartilhar. E daí eu vi essa aqui, eu achei tão linda essa roxinha.
Aí a moça, ah, você gostou? Pode levar, tá? Aquela coisa de feira, né? Aí eu levei também dessa marca moscada. Talvez vocês encontrem no mercado. Ela é muito boa, assim, pra você fazer bife, pra não riscar a frigideira, pra pegar salada, pra pegar coisas que você tá temperando, se você, como eu, assim, não gosta de enfiar a mão nas coisas. Muito bonitinha também. Essa aqui também vai pra minha gaveta. Ficar com duas pinças. Eu gostei, eu fiquei com vontade de ter tudo lilás, assim, achei tão bonitinho. Porque assim, a gente vai comprando as coisas pra casa e não tem essa preocupação de combinar cores. Aí você abre a gaveta e tem um utensílio de cada cor, quer ver? Eu tava pegando todos dessas cores aqui, que é um verdinho. Esse aqui acho que são da Oikos também, que é essa marca aqui da sacola do estante que eu fui. Aí chegou roxinho, já queria roxinho. Tem coisas pretas, tem esse bege aqui. E tem uma concha também, que é um Fendi. Eu falei, vou pegar tudo Fendi. Já peguei dois Fendi. Só que aí eu ganhei também uma colherzinha que é azul. Também gostei, entendeu? Aí fica tudo misturado. Assim, não fica feio, mas seria legal padronizar uma cor, né? Lá no stand da Oikos que eu fui, tinha uma parede, assim, ó, só de utensílios, uma parte de cada cor. Vou achar uma foto por aqui pra vocês verem. E daí eu fiquei querendo, sabe, colocar tudo de uma cor só. Sai, esse aqui eu vou lavar. Aí, o que mais que veio? Uma bandeja idêntica à que eu tenho aqui no canto da cozinha, que tem meus produtos, o difusor de aromas e tal. Essa bandeja da Urcus é linda. Quero achar um cantinho pra pôr ela também. E o que mais? Isso aqui também, ó, que é um negócio de tirar pelo. Eu uso muito aqueles rolinhos adesivos. Só que aquilo assim, toda vez que você usa, você tem que arrancar o negócio e jogar fora. E esse aqui diz que não, que você passa assim no sofá. Depois eu testo também, faço um vídeo pra vocês. Eu tenho um pelinho aqui pra pegar, um negocinho de rodinho. E ele abre, ó. Um aspirador manual, quem sabe? Eu acho que é mais pra pelos. Acho que não pega outras coisas. Tira pelos de sofás, camas, assentos de carro e mais. Vou testar também, conto pra vocês. E é reutilizável, sabe? Tirar esse adesivo aqui depois. E é isso, gente. Ah, não, também teve uma seguidora que foi me encontrar lá e ela faz aqueles cadernos. Ela faz encadernação artesanal. Olha que lindo. Vou deixar o link, o arroba dela também na descrição. O nome dela era Fabiana. A gente bateu um papão, ó. Ah, já conto aqui. Chama Ateliê Filhos e Arte. Se você quiser procurar o arroba. E eu adoro um caderninho. Muito obrigada, Fabiana. Ela foi lá me entregar. Conversamos até. Queria fazer aqueles negócios de scrapbook, sabe? Quando você anota as coisas. Ela mandou até uns negocinhos de colocar, sabe? Queria fazer, mas vou ser bem sincera com vocês. Olha cada coisinha linda. Eu não sou muito pra... Ai, tá caindo. Tem os botõezinhos, ó. Tudo bem bonitinho. Eu não sou muito paciente pra fazer coisa artesanal. Então, essas coisas muito delicadinhas. Ó, de máquina de costura, ó. Mas eu queria, eu tenho essa vontade, ó. Cada coisa... Eu amo papelaria. Vocês não têm noção. Eu vejo essas coisas, eu fico louca. Mas eu não... Ah, não sei direito, assim, fazer. Não tenho muita paciência. O envelope é lindo, ó. Ai, olha isso aqui, delicadinho. O que tá escrito? Não sei, escrito em alemão. Umas etiquetas pequenininhas. Ai, vamos ver se eu faço. São coisas assim que distraem também a cabeça, né? Ficar fazendo essas coisas manual, colando. Contei pra você que depois do episódio do roubo lá do meu celular, eu tô tentando ficar um pouco mais offline, sabe? E é muito boa essas coisas manuais, assim. Que a gente fica um tempo sem celular e às vezes é tão acostumado que você não sabe o que faz com o teu tempo. E aí é bom fazer artesanato, ler coisas que acalmam mais, sabe? Em vez de a gente ficar naquela coisa frenética do celular. Vamos ver, quem sabe, no começo, brincar de scrapbook. Quem faz diz que é um vício, né? Bora, gente, tô batendo papo aqui, tenho muita coisa pra fazer, bora lá comigo. Thank you.
fui na academia, fui no mercado, deixei o João para tomar banho, passei, busquei ele. E enquanto isso, o robô aspirador já passou, já limpou tudo minha casa. Vou mostrar para vocês o que eu trouxe de mercado e uma guerra que eu comecei aqui em casa. Vou contar para vocês. Vocês viram que eu trouxe aqui, ó, vários venenos. Esse aqui de tomada, esse outro aqui. Gente, eu não sei o que acontece. Aqui na minha despensa tá com um monte de pernilongo. Não sei nem se vocês sabiam que aqui tinha uma janela, porque ela fica sempre fechada, escondida atrás da persiana, né? Que entra muita luz aqui e eu não gosto de deixar aberto por conta de poeira. Mas acho que por ficar escurinho aqui e tudo mais, tava com muito pernilongo. E é pernilongo mesmo, sabe? Aquele pernilongo pernudinho, ó. Não sei se dá pra ver, tem alguns ainda. Aí eu vim com a raquete aqui, assim, ó. Acho que eu fiquei vários dias sem entrar aqui em casa, né? Que eu tava viajando. Peguei essa raquete aqui elétrica, matei um monte de pernilongo. Só que eu preciso de uma solução, sabe? Daí eu acho que eu vou fechar de novo, porque não dá pra deixar essa janela aberta, gente. Entra muita poeira. Com a janela fechada já entra poeira, imagina com a janela aberta. Daí eu deixo assim, ó, com a persiana encostadinha. E daí agora eu vou colocar aqueles venenos de parede aqui dentro. Porque não dá, né? Eu entro aqui, tá cheio, cheio, cheio de pernilongo. Aí comprei, depois vou colocar. Vou mostrar pra vocês minha comprinha da semana. Peguei mais que tava faltando. Saladas, ó. Várias saladas. Tomatinha de saladas. Peguei iogurtes, que a Dora gosta desse aqui. Peguei uma massa pra fazer. Talvez eu faça um jantar aqui hoje à noite. Pras crianças, pro Bruno e pra fazer junto com o cinema, sabe? Mas ainda não tenho certeza. Mas se eu for fazer, eu já tenho as coisas em casa. Peguei capelete de queijo e molho de tomate. Esse capelete aqui é uma delícia. E bolinho pras crianças, carnes pra semana. Uma melancia. Peguei peito de peru. E esqueci de pegar mussarela, vocês acreditam? Aí não resisti. Aquelas comprinhas que a gente passa no mercado, assim, pra pegar umas coisas que tá faltando, sabe? Não resisti, peguei um hortelã. Tava tão cheiroso lá no mercado. E aí meu manjericãozinho aqui tá indo tão bem, porque fica aqui bem na minha vista, toda hora eu tô pondo água, sabe? Aí eu peguei mais um hortelã. E agora, acho que agora deu, né? Porque não vai caber mais. Temperinhos aqui. É o que eu falei pra vocês, eu queria pôr uma jardineira aqui, onde tá esse alecrim. Só que como eu não fico vendo, eu esqueço de molhar e vai ficando tudo seco. Aqui não, toda hora eu olho, pego e molho esse manjericão. Não sei se eu cheguei a contar pra vocês, eu tô com um projeto de fazer uma horta no fundo da casa. Lá no fundo tem um jardim estreito, acho que eu já cheguei a mostrar. E não tem nada, sabe? Não tem nenhuma janela virada pra lá, é só um corredor que afasta a casa do muro. E esse jardim. E o João usa de banheiro, porque ele não gosta de fazer as necessidades aqui na vista. Ele dá a volta e faz lá atrás da casa, que ninguém tá vendo. Aí eu pensei de usar um pedaço e plantar, tipo, alface, couve, tomatinho, essas coisas, sabe? Se eu for plantar, o que eu pensei em fazer? Como tem uma torneira lá, eu pensei em fazer um sistema de irrigação. Porque o que acontece é que se não tá na vista, a gente esquece de molhar. E aqui na minha cidade é muito quente. Então, aí vai ter que ter um sistema de irrigação. Aí eu pensei, faço assim da torneira saindo. Até acho que vende uns kits, assim. E aí deixo programado pra todo dia molhar e tudo mais. Já pensou que legal, gente? Tipo, vou ter tomatinho orgânico, alface. Vamos ver se eu tiro esse projeto do papel. Eu tô com bastante vontade, sabe? Porque eu tenho um espaço grande. Aí eu até tava brincando ontem, comentando com o Bruno. Falei que eu vou colocar duas gradinhas, assim, fechando o corredor. Vou botar umas galinhas ali. Aí daí eu não vou ter coragem de matar a galinha. Ela vai virar pet. Treinar animais, pra mim, não dá certo. Porque eu não tenho coragem. Se eu criar a galinha, eu vou me afeiçoar a galinha. Coelho, né, também daria. Não, mas acho que eu vou fazer só a horta mesmo. Uma boa ideia. Sigam aqui que vai ter esse projeto, vai sair do papel. Eu tenho vários projetos, gente, aqui na correria no dia a dia não vai dando tempo. Eu não acabei ainda a arrumação aqui da despensa. Vocês fiquem aqui que devagarzinho eu vou fazendo as coisas.
Falei que tava querendo desocupar um pouco aqui minha pia, né? Porque a gente vai pôr um monte de coisa. É escovinha, é rodinho, é porta-sabão, não sei o quê. E vai ficando com aspecto bagunçado. Tirei tudo. Peguei essa bandeja aqui, ó. Que eu tinha pego várias delas pra organizar minhas gavetas. E ainda não organizei, né? Aí eu peguei uma. Que é a mesma que eu tô usando aqui pra colocar o sabão e amaciante. Uma bandejinha da OU. E coloquei tudo aqui dentro. Agora eu vou colocar aqui dentro desse armário. Vou arrumar um cantinho aqui em cima. Porque aí a hora que eu for lavar a louça, eu pego só o detergente, as coisas que eu preciso, sabe? Vamos ver se vai ficar prático no dia a dia. E aqui só vou deixar o meu sabonete. Adorei, o visual ficou bem mais clean. Outra coisa que dá pra fazer também é colocar aqueles suportes de buchinha pra deixar ela pendurada aqui dentro. E aqueles dispenser para detergente embutido, né? Mas não sei, vamos testar assim, porque no Airbnb que eu tava desse jeito e foi super prático de usar, sabe? Uma questão de, na hora que for usar, coloca e terminou, guarda, sabe? Vamos ver se vai dar certo, eu vou contando para vocês. Eu tava vendo que esse armário tava cheio, eu lembrava que ele não tava. Eu tenho uma lógica na minha cabeça não, assim, que eu defini, sabe? Que aqui ficam só potes de vidro. Que eu guardo tudo com tampa e tudo mais. E aqui eu coloco só potes de plástico. Só que não sou só eu que guardo as coisas aqui em casa, né? Tipo, tem minha diarista, às vezes minha mãe vem. Às vezes alguém tá aqui me ajudando, desocupa a lava-louça. E começa a guardar as coisas. Então, eu abri ali, ó. E tava com vários potes que eu nunca mais tinha visto. Tipo, esse aqui eu lembrava que eu tinha. Que é um pote de hermético, ele é de plástico. Mas ele é com redinha, ele é muito bom. E daí eu, assim, sumiu, né? Agora eu tô vendo outros aqui. Tipo, achei a tampa de um pote que eu tava procurando muito. Nossa, acabei de guardar o presunto e não achava por nada o porta-presunto. Ele tá aqui, ó. Que mais? Isso aqui, ó. Não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês. É de uma caixa de guardar pizza. Gente, o que que você tá fazendo aqui? Aí eu vou organizando, assim, conforme eu vou vendo, sabe? Que, essa caixa de pizza aqui, ó. Vou mostrar pra vocês que eu comprei na Shopee e estava amando. Eu vou tirando, tipo, vidro, não é aqui, esses de armazenar. E vou dar uma arrumada. Eu lembrava que tava sobrando muito espaço aqui. Mas, por hora, depois eu vou dar uma arrumada. Aquele depois, eu vou deixando tudo pra depois, né? Vocês perceberam. Eu quero deixar assim, ó. Entendeu? Nesse cantinho. Essas coisas aqui atrás, tudo não é daqui. Tem uma centrífuga de salada, que também não é desse armário. Ai, depois eu vou arrumar. Deixa eu mostrar essa caixa de guardar pizza, que ela é bem legal. Até vou deixar o link dela pra vocês, porque ela é bem legal. Eu peguei ela na Shopee.
Ela tá tudo manchada, porque eu coloquei na lava-louça antes de sair de viagem e o líquido secante deixou ela manchada, mas ela tá limpa. Depois eu passo uma água e sai. Vocês viram? Ela é de silicone, você aperta assim, não, ela diminui pra você guardar. E aí você vai colocando as fatias de pizza com este separadorzinho. Vem vários. Eu vou guardar tudo junto, peraí. Você guarda separado, também nunca mais se acha, né? Aí você põe, tipo, uma fatia de pizza, abre, né? O tanto de pizza que você tiver pra guardar. Aí você põe uma fatia, um negocinho. Uma fatia, um negocinho. Gente, testei, acabou com o meu problema. Porque às vezes sobrava pizza e tinha aquela caixa enorme, né? Aí eu ia colocar dentro de Tupperware, aí ficava uma por cima da outra. Gente, isso aqui é demais, né? Um container pra pizza. E pra guardar no armário, olha que legal. Você trava aqui assim, cabe tudo. Não, eu amei muito isso. Vou deixar o link para vocês, porque isso aqui foi bem, bem legal. Fiz uma saladona para almoçar, olha que delícia. Eu falo que o segredo é equilíbrio. Ontem à noite eu tava com os dois pés na jaca, né, comemorando o aniversário do Bruno. E aí hoje eu já equilibro, aproveitar que as crianças não estão em casa. Hoje é dia que eles almoçam na escola. Daí eu fiz uma saladona. Aqui temos água com gás e aquele xarope saborizante lá que eu tenho aqui, já mostrei para vocês. Eu deixo as verduras aqui no saquinho. Porque eu tô lavando aqui a minha caixa que eu coloco as saladas. E aí, enquanto eu almoço, ela já secou. E daí, vou ver se eu desembalo essas caixas novas aqui, lavo e já coloco para uso. Daí eu posso guardar o tomatinho nelas. Vou fazer isso depois do almoço. Vou comer primeiro, gente, porque olha a hora. Já são 1h30. A hora vai passando aqui, eu aqui fazendo as coisas. Esqueci de mostrar o João, gente. Olha esse príncipe que voltou do pet shop. Tudo com brilhinho na cabeça e bandana. Que coisa mais linda da mãe. Já almocei, gente. Dei um jeito aqui. Agora só falta arrumar essas outras caixas aqui, que eu quero colocar fruta e tal. Só que eu vou tomar um banho, tá? Tô precisando. Vou só passar minha máquina limpar piso aqui na cozinha. Que roubou o aspirador passou, mas ela tá assim, meio meladinha, sabe? Vou passar rapidinho, aí eu vou tomar um banho, que eu já não vou fazer mais nada de suar. Gente, super funcionou colocar o veneno aqui e deixar um pedacinho da janela da despensa aberta. Sumiram todos os pernilongos. Daqui a pouco eu tiro esse veneno da tomada. Eu tenho medo de deixar muito tempo, sabe? E daí, se precisar, eu faço isso de novo amanhã e vou fazendo isso. E precisa arrumar essa despensa, gente. Já tá me dando agonia. Ai, que delícia tomar um banho. Tô me sentindo fresquinha. Coloquei a blusinha que eu falei pra vocês. Vocês já me viram com essa versão assim, toda em terracota, mais ou menos, que era uma blusinha meio vinho, assim, e um shortinho terracota. E daí dessa vez eu peguei ela no manteiga. Eu não sei se esse é o nome exato da cor, mas eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, aí tem todas as peças que eu tô mostrando. E eu peguei o short no off-white, ó. Eu ando numa fase super clarinho, assim, né? Nessa paleta off-white, manteiga. E falei que eu ia colocar a calça, mas tá um calor aqui, gente. E assim, coloquei aquele look que eu vou sair, vou buscar as crianças.
Vou dobrar roupa, que vocês vão ver, minha cama tá cheia de roupa. E daqui a pouco ainda quero jogar uma água no quintal, sabe? Então eu tô fresquinha, mas tô confortável também. E os tecidos da Erin, gente, é muito delícia. Olha o tecido desse short. Esse aqui acho que é uma viscose creponada. Vou colocar o link aqui na descrição, vocês veem tudo certinho. Eu tô com short P e a blusa é PP. Short, geralmente eu pego P pra ele não ficar muito curto. Porque apesar de pequena, eu tô ficando com o bumbum grande da academia, né? Então aí ele acaba levantando atrás se eu pego o PP. E vou mostrar o macacão que eu falei dele e não mostrei, ó. Ele tá amassado porque ele tava na bolsa que eu levei pra casa do Bruno. Olha que lindo que ele é. Macacão longo, sabe? Mostrei pra vocês como ficou no corpo, né? Agora eu vou dobrar todas essas roupas. Não, mas espera, antes eu vou comer sobremesa, que eu não comi ainda. Olha a confusão de roupa que tá aqui. Já contei para vocês que sobremesa para mim é um momento, sabe? Eu não consigo, tipo, tá na mesa, comer a sobremesa e acabou. Eu gosto de levantar, aí eu vou, tipo, me trocar. Não gosto assim de comer com pressa. Gosto de sentar e saborear minha sobremesa. Quer ver o que eu vou comer? Vou até mostrar para vocês. Eu sempre falo aqui desses docinhos da Flor Mel que eu como. Comecei aqui hoje, vou pegar aqui com vocês para decidir. Nossa, gente, virei aqui, já vi que entrou um monte de fuligem aqui na despensa. Saiu os pernilongos, entrou a fuligem. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Ai, que raiva, olha isso. Deixei a janela aberta, entrou tudo cinza. Olha que raiva. Fechar essa janela aqui. Chega, já saiu os pernilongos. Deixa eu mostrar pra vocês o chocolate que eu vou comer, ó. Ele é da Flor Mel. Gente, o que é bom esse chocolate, vocês não fazem ideia. Bom, dá pra ver que eu sou meio viciada, né? Que olha o pequeno estoque. Porque acaba que eu consumo só esses docinhos aqui, que são sem açúcar. Eles são saudáveis e tudo mais, ó. Tem uns que tem até whey protein. Esse aqui, ó, chama Sensa, esse chocolate. Ele tem três camadas. Tem amendoim, a casquinha de fora e uma camada de recheio, ó. No caso, esse aqui é cookies and cream. Maravilhoso. Esse aqui, limão siciliano, foi o meu preferido por muito tempo. Esse aqui, ó, esse de chocolate normal, tem whey protein. Então, eu já fico assim, sabe? Tô consumindo um chocolate, mas é um chocolate saudável. Não tem açúcar, tem whey, tá? As crianças também amam isso aqui. E apesar de não ter açúcar, gente, é um doce normal. Pode comer criança, idoso, gestante, todo mundo pode comer. Ele só é mais saudável por não ter açúcar. E aí, depois que eu comecei a me preocupar com doce saudável, acaba que eu só como esses da Flor Mel, assim, no dia a dia. Esse aqui, do que é? Deixa eu lembrar. Esse aqui tem pasta. Ah, caramelo. Esse aqui também é muito bom. Só que deu pra perceber que o meu favorito é esse aqui, ó. O Dark. Tinha acabado o Dark. Eu já peguei uma caixa do Dark. E vocês podem comprar pelo site da Flor Mel. Eu tenho o cupom. Vou deixar meu cupom aqui na tela. Vou deixar o link do site da Flor Mel na descrição do vídeo. Porque aí você compra de caixa, assim. E aí acaba ficando bem mais em conta. Você encontra para vender assim, tipo no caixa do restaurante que eu almoço vende, mas eu nunca compro, porque eu compro no site e eu tenho cupom. Então vou deixar o código do cupom e vou abrir, que hoje vou comer esse aqui, ó. Tava esperando chegar, chegou ontem, porque é o meu preferido, ó. É chocolate meio amargo, então ele não é tão doce. E aí tem caramelo e pasta de amendoim. Nossa, é muito bom. Mordi só para mostrar para vocês as camadas, ó, porque eu quero sentar ali e comer meu Sensa com calma. E coloquei assim, ó, que as crianças amam quando eu coloco assim na despensa, sabe? Que ergue esse negocinho, fica tipo de loja. Só que só para brincar, né? Porque senão vai encher de poeira aqui meu Sensa. Aí depois eu vou tirar e eu boto num potinho assim hermético.
quintal limpinho, daqui a pouco tá seco. Eu vou, o que eu vou fazer agora? Eu vou cortar um pouco dessa trepadeira aqui, ó. Tudo isso aqui que tá passando da grade, porque o telão vai vir aqui na frente, né? E daí fica mais certinho. Não sei por que que ela fuxiqueira essa trepadeira, que ela tá querendo ir pro lado do vizinho. Vou cortar agora aqui. E seca rapidinho, tô enchendo um pouco a piscina. Não posso esquecer de desligar. Vocês viram que gostoso? Lavei ali fora, já dá até pra sentar, limpei a mesa. Tá um calor aqui, tá uns 35 graus. Daí o Bruno vem jantar com a gente e daí eu montei ali fora, tô fazendo uma massinha. Aí é gostoso, às vezes a gente fica com preguiça de lavar, mas vale a pena. Tô fazendo um bolognese aqui, que eu comprei um capelete de queijo. A hora que tiver pronto eu mostro pra vocês. Vou mostrar para vocês como que foi a montagem do telão. O Bruno e a filha dele estavam montando o telão enquanto eu terminava de preparar o jantar. Foi bem simples porque era só encaixar os pezinhos, eram pezinhos bem levinhos de alumínio. Depois o primeiro lugar que a gente colocou foi aí na frente dessas plantas do muro, que era o lugar que eu tinha imaginado colocar esse telão. O tamanho deu certinho, ele encaixou perfeito ali. Testamos, colocamos algumas coisas para tocar. Deu um trabalhinho centralizar o projetor nesse telão. Foi aquele tal de empurrar para frente, empurrar para trás, até achar a posição certa. Depois a gente colocou ele na frente da porta aí do meu quarto, para ficar um pouco mais escuro, já que a luz do vizinho, ó, dava para ver que ela estava bem acesa em cima ali do telão. E a última posição que a gente testou foi assim na diagonal. Gostei também dele nessa posição. Acho que eu gostei em todas as posições e a gente acabou assistindo um filminho. Dia seguinte por aqui. Eu sou um pouco atrapalhada na hora de mostrar as coisas quando eu tô recebendo gente em casa, vocês já perceberam, né? Mas eu consegui mostrar um pouquinho do cinema pra vocês verem. Deu super certo a tela, foi super gostoso. Assim, como um primeiro momento, a gente ficou meio que testando, sabe? A posição, coloquei... Vou virar pra vocês verem. Coloquei no muro do fundo, coloquei no muro da lateral, colocamos na diagonal... Porque a gente tava tentando ver qual posição ficaria melhor, assim, era meio teste, sabe? Acabou que os adultos assistiram um filme, assim, meio sentada no balcão, nem armei o colchão inflável, nada. E como era durante a semana, eu coloco as crianças para dormir 9 horas, então aí deu o horário deles dormirem, acabou que não, a gente meio que não assistiu, não fez o cineminha que eu queria. Agora no final de semana, que eu vou estar mais tranquila, eu vou montar de novo e vou armar o cineminha e tal, vou fazer tudo direitinho com o colchão, fazer pipoca e tudo mais. No fim, acabou sendo um jantar, né? E a gente ficou ouvindo música, colocou clipe para rolar, as crianças cantaram no karaokezinho. Se a gente se divertiu muito, eu acho que vai ser uma coisa que vai trazer bastante diversão aqui para casa. A única coisa assim que ficou meio ruim é que vocês veem todos os vídeos eu falando, né? Aqui na casa do meu vizinho tem uma lâmpada aqui, ó, que ela fica acesa de noite. Ela tem alguma programação que ela acende sozinha, tipo, às 6h15 da tarde e desliga sozinha às 7 horas da manhã.
E ficou bem forte assim no projetor. Até falei isso no Insta, e daí algumas amigas falaram: ah, mas também você tá fazendo barulho, não pode reclamar. Assim, não é uma reclamação, mas ficou ruim, entendeu? Daí, tipo, pensei em falar com ele, sabe? Que essa lâmpada, inclusive, meu quarto é aqui, ó, fica bem clara à noite, ela fica acesa a noite toda. Dá a impressão que eles fizeram uma automação, assim, nas lâmpadas externas da casa, e meio que acende e apaga isso aí, mas assim, poderia não acender e não apagar, sabe? Porque aqui, ó, é um corredorzinho, assim, que não tem nada na casa deles. Mas enfim, não sei se eu fico à vontade para ir lá pedir para eles desligarem, porque eu penso assim. A gente mora na cidade, então as casas são pertinho uma das outras, né? Então, assim, você tem que ser bem tolerante, né? Algumas amigas do Instagram falaram: ai, não queria ser sua vizinha porque o som alto, nananã. Gente, eu não sou uma pessoa que faz festa, que fica com som alto até tarde, assim, mas eu uso meu quintal, né? Eu escolhi morar numa casa que tem quintal justamente que eu quero usar o meu quintal. E às vezes o som fica um pouco mais alto. Mas não é nada assim, nossa, um som super alto. E é por bem pouco tempo, assim. Tipo, eu mostrei no Insta Dora cantando no karaokê. Gente, ela foi dormir, era 10 para as 9, assim. É super cedo. E a gente tem que ser tolerante, porque rola alguns incômodos você morar tão próximo às pessoas. Assim, se você mora em apartamento, tem gente em cima, uma hora ou outra o vizinho em cima vai arrastar um móvel. Eu falo, a gente tem que tentar resolver, não é nem brigar, mas tentar resolver e conversar quando é um negócio constante e que está invadindo muito o seu espaço, assim. Se eu ficasse aqui ouvindo música alta todo dia, churrascão, até altas horas da madrugada com frequência, aí sim, eu acho que os vizinhos teriam direito de reclamar, né? Vim falar comigo, conversar. Mas de vez em quando, gente, eles também fazem barulho e os de cá também, e é assim, a gente vive e faz barulho. Então, temos que exercitar a tolerância. Agora, da luz aqui, eu poderia ir lá, porque eu acho que é uma coisa que para eles tanto faz, sabe? Mas eu fico também meio assim, sabe? Ah, é casa deles, eles estão acendendo a luz da casa deles, eu que me engulo, meu incômodo, né? Vamos ver se esse negócio começar a ficar todos os dias e persistir, porque dá a impressão mesmo que é uma coisa automatizada, assim, que nem é eles que acendem, sabe? Eles nem devem estar sabendo que essa luz está acendendo. Enfim, vou virar, vou mostrar para vocês os lugares aqui que eu coloquei o projetor e vou mostrar para vocês o projetor e o telão portátil que eu achei bem, bem legal. A minha ideia inicial era colocar aqui, né, na frente dessas plantas. E ficou perfeito aí, porque assim, sobrou espaço de quintal, dá para pôr o colchão aqui, dá para aproveitar muito bem. Só que problemas, né? A luz ficou bem em cima, então assim, até ofuscou o brilho da tela, se atrapalhou um pouco visualizar. E como a gente estava sentado aqui no balcão, as pessoas que estavam aqui ficaram meio de costas. Daí eu falei assim: ah, vamos colocar aqui, na frente da porta do meu quarto. Ficou ótimo, ficou muito melhor porque a luz não pegava tão direto, assim, tava mais escurinho esse pedaço. Gostei muito. E daí também, a gente tava sentado aqui, quem tava de frente viu perfeitamente, quem tava de costas não viu, mas era uma questão de girar a cadeira. Também daria para pôr o colchão aqui, gostei. E depois o Bruno falou: ah, vamos pôr nessa diagonal. Colocamos também, ficou bom assim. Adorei o telão, gente. É bom que dá para movimentar. Ele é muito, muito levinho. E vou mostrar para vocês como que ele veio. Eu nem guardei ainda. João ronca. Eu converso que ele não tá nem aí. Como se não houvesse amanhã. Ronca. Me surpreendeu porque ele veio aqui nessa caixa. E ele é assim, ó, tá vendo? Ele tem tanto o pezinho metálico quanto umas cordinhas, assim, se você quiser fixar na grama. E eu não imaginava que havia uma bolsinha. Eu achei bem legal. Ele é levinho, ele é todo de alumínio. Vou deixar o link dele na descrição aqui do vídeo. Aí veio a tela, né, que é tipo uma malha. Veio dentro de um saquinho, olha só o cuidado. Veio tudo bem bonitinho mesmo. E aí vieram os tubinhos para montar. E tubinhos super leves, ó. E eles são aquele esquema que sabe quando encaixa assim, ó, tem uma cordinha aqui, então ele não fica solto, você só vai fazendo assim, ó. Ó, vou fazer com uma mão só, hein? Aí você vai fazendo assim, encaixando. Então você monta muito, muito, muito rapidinho, muito fácil. Gostei bastante. O karaokezinho, não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês, gente, é da Shopee. A Dora queria cantar, né? Aí é uma caixinha de som, ó, bem bonitinha, e vem dois microfoninhos.
Tudo sem pilha, ó, que carrega por USB, assim, bem, bem legalzinho. E baratinho, gente. Acho que eu paguei, tipo, não foi nem R$ 40. Quer ver? E a caixa ainda tem luzinha. E faz um som alto. Você liga com. Olha lá. Você liga com o Bluetooth. Ah, você liga com o Bluetooth do celular. Dá pra mudar a cor das luzinhas, ó. Olha lá, agora ela fica se assim, mexendo. Bem, bem legal. Começou a fazer um barulhão aqui. E foi bem baratinho. Acho que não deu R$ 40. Vou deixar que isso aqui é um kit festa bem legalzinho. Dá pra você pôr pra cantar na televisão, entendeu? Colocar música e canta. Procura no YouTube, assim, música pra karaokê. Diversão garantida. E o projetor, esse projetor aqui, eu ganhei ele de recebidos, assim, pra testar, sabe? Ele é da Epson. Aqui em cima, ó, tem um acabamento tipo couro, bem bonito. Só que aí tá tudo marcado com o dedo, né? Botei a mão suja, tem que limpar. E ele é um projetor portátil. O que que isso significa? Que ele já tem a caixa de som junto. Então você não precisa de uma caixa de som extra. Você carrega esse bloquinho aqui e vem tudo junto. Não é barato, mas ó, ele tem o som da Yamaha, é um som bem bom. Mesmo na área externa ficou um som bem legal. Vou deixar também o link dele aqui na descrição do vídeo. Mas tem outros projetores assim que eu até quero testar, mais baratinhos assim da Shopee. Claro que não vai ter um somzão bom igual esse. Mas esse aqui fez uma festinha boa, viu? Recomendo, muito, muito bom. E é isso, gente. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Agradeço muito sempre a companhia de vocês. Aguardem por mais cineminhas aqui, que eu vou fazer uns cineminhas mais legais, assim, para as crianças. Vamos ver se eu faço esse final de semana. Foi bem, bem divertido. Uma noite bem gostosa em família. Muito, muito, muito obrigada para você que assistiu esse vídeo até aqui. Ó, beijo enorme para vocês. Até a próxima. Tchau, tchau.